The Batman. I'm back. Hey, y'all, come look at this. খুব অন্যায় হয়েছে, শাস্তি হবে। Novinha do ABC, vou te comer, vou te comer, vou te comer. Fica de quatro, fica de quatro, então vai cara. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai dar problema, vai dar problema. Se minha dona descobrir que tem outra em diadema. Vai dar problema, se minha dona vai. Novinha do ABC, vou te comer, vou te comer, vou te comer, vou te comer, vou. Novinha do ABC. Control. Control, Uday. Novinha do ABC, vou te comer, vou te comer, vou te comer. Fica de quatro, oh my God. Novinha de diadema, novinha de diadema. Vai dar problema, vai dar problema. Se minha dona descobrir que tem outra em diadema. Vai dar problema, se minha dona. Vai. First Blood. Ha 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 ha!
descer, novinha tu vai perder. Vou te comer, vou te comer, vou te comer, vou te comer, novinha tu vai perder. Vou te comer, vou te comer, vou te comer, vou te comer, vou first blood. First blood. चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू. फर्स्ट हेलो शिला की कॉल. هاكر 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 يا جماعة، لو انتبهتوا لحركاته هاكر.